Eduardinho falou pra você já do esquema? Ah, não... ele me manteve informado aí, né? Falou? Então, a gente tem que... Temos que cuidar, ver como é que nós vamos fazer isso aí, mano. Ou a gente entra numa gangue já por aí, ou a gente faz a nossa, tá ligado? Como que a gente vai fazer isso aí? A gente tem que descobrir. Ah, chegando do sul, então. Chegando aqui na cidade global, ver qual é que é. Só esperando o Duardinho, mano. Duardinho, velho. Me prometeu um monte de coisa aqui nesse mundo. Tô ansiosaço pra ver como é que vai ser, né? Vamos só ver qual é que vai ser. Nossa, olha lá. Olha aquilo, velho. Nossa, mano. Ô, cidade grande, mano. Primeira vez aí minha na cidade grande, velho. Caraca, mano, tu é doido, velho. Será que tem alguém aqui? Tô na espera, velho. Como é que esse Eduardinho vai vir, hein, pai? Maluco, tarde da noite, velho. Cadê Eduardinho, mano? Nada, velho, ninguém aqui, mano. Não sei se eu desisto. Devia ter vindo do sul, não, mano. Devia ter ficado lá, velho. Essa é o que eu devia ter feito, mano. Mas... Me deu uma promessa, velho. Eu quero mudar de vida, tá ligado? Caraca. E aí? Que é tu? Eduardinho? Eduardinho? Quanto tempo? Mano, é tu... Não. Pera aí. Tu é o Eduardinho mesmo? Eu não tô acreditando. Eduardinho. É esse que é o seu amigo aí? Esse daqui? É ele mesmo, esse gato maravilhoso. Rapaz. É, eu... Não, eu sou o Gerson. Eu sou o Gerson, né? Pode chamar de Gerson. Eu sou o Niltinho. Não. Calma aí. O quê? Tu é o Niltinho? Niltinho. Sou eu. Você? Mas, tipo... Não, pera aí. Você... Mas qual que é o seu nome de verdade? Niltinho do quê, mano? Niltinho Nunes. Ah, entendeu. Tá, tem mais um aqui. E você, quem que é? Nem sei também, eu só pedi dando carona pra ele. Ah, você tá dando carona. Pô, obrigado, mano. Tem espaço pra mais um aí? Como é que é? O que nós vamos fazer? Ah, depende, vocês querem ir pra onde, mano? Acho que você precisa ir pro hospital. Primeiro, né? É, bora lá. Eu tô sem remedinho aqui, mano. É, o Niltinho tomou uma queda do carro. Tá, machucou muito, velho. Tá bem, Niltinho? Machucou a espinha. Meu Deus do céu. Ô, mano, o carro tá quebrado aqui, velho. Cuida aí, mano. Ô, obrigado, mano. Obrigado. Deixa eu parar aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Sem problema. Qualquer coisa, nome? Vou chamar de Scott. Obrigado, Scott. Brigadão, mano. Brigadão, Scott. Prazer, hein? Obrigadão pela carona do seu amigo aí, mano. Ô, Eduardinho. Você conhece o Niltinho há quanto tempo? Pô, mano, aqui na cidade. Meu amigo, ele machucou feio. Aquele moleque lá machucou feio. Tem que cuidar isso aí. Ah, mas ele falou que ele caiu do carro, foi dormir com a porta aberta. Opa! Boa noite, tudo bem? Opa, tudo bem, senhor? Posso ajudar o senhor? Não, o nosso amigo que tá ali... Amigo machucou ali, ô, querido. O amigo machucou lá, foi lá se tratar, entendeu? Machucou o quê? A perna, o braço? Não lembro. Ah, ele caiu do carro. É, cara, é. Machucou brabo, só sei disso. Tá certo. Ele já foi atendido? Eu acho que, não sei, aí. tá lá. Entrou, vou verificar, obrigado. Opa, certo, obrigado, certo. Senhor, hein. Tá, mas voltando. Médico, hein, mano? E aí? Ó, ele já sabe do nosso esquema, já sabe... Pera aí, que esquema? Você falou de proposta de trabalho. Eu já contei pra ele a realidade, que a gente mexeu com coisa errada, que a gente era do tráfico lá, mano, fora. Pera aí. Você não contou isso aí, não, né, mano? Eu saí dessa vida, mano. Eu saí dessa vida, não vou mais. Eu também saí dessa vida, mas eu quero entrar de novo. Mano, deixa eu te falar, mano. Eu passei um dia treinando aqui de caminhoneiro, passei pra trabalhar de caminhoneiro. Outro dia de ônibus. E é um bagulho muito chato, mano. E ganha pouco demais. Todo mundo aqui nessa cidade fala que ganha muito. Duardinho, na moral. Eu tô ligado, velho. Eu tô ligado que você gosta mesmo. É da adrenalina, eu sei que você curte isso, mano. Um perigo, tá ligado? Eu sei, eu te conheço, cara. Isso aí. Eu adoro um perigo, mano. Pois é, né, mano? Chama o perigo. Chama o perigo, né, cara? Chama o perigo. Pô, mas será que ele tá bem, mano? Você quer entrar lá? Quer ver o que tá acontecendo? Bora lá, vamos lá. Vai que ele tá meio... Eu tô machuquei também, me deram um murro aí. Eu tô meio sangrando aqui, mas acho que... Mas o Mu, estamos acostumados já com a vida fazendo isso, né?
Ah, pois é, assim, ó, tipo... E não, você não brinca. Que machuca aqui, né, cara? Opa. Que isso? Oh, caraca, o hamburgão. Ah, oh, quanto é que você pagou nessa porcaria aí, mano? Quanto é que foi essa porcaria? Ah, nem sei, meu parceiro. Só sei que eu só como aqui, velho, porque eu... Calma, mano. Mano, é, que... tem mais coisa ali, é, velho. É só você pegar os outros. Ô, oh, eu tô com um sangramentinho aqui, aí, velho. Você me deixou, ó. Você me deixou... Eu aff, mano. Mano, meu ó, Deus, velho. Você vai entrar nessa porta aí? Vem cá, eu conheço esse que eu frequentei muitas vezes. Mas você vai entrar assim? Não, não é só... Só quem trabalha e tal? Ah, eu trabalho aqui já. Eu já frequentei tanto isso aqui que eu já tô trabalhando aqui. Eu só não lembro as portas quando eu odiei, sabe? Não, aqui, tranquilo. Ó. Também não. Ô, Biltinho, você tá bem? Que isso? Na verdade, ele disse que foi... Ele tava sem cinto, né? Mas não teve nenhum ferimento, nem superficial. Eu acho que só foi uma lesão mesmo que ele teve na coluna. Eu já apliquei direto na veia pra ele um analgésico pra dor. Meu amigo, você tem certeza que esse negócio funciona? Ah, funciona, já tô me sentindo melhor. Tá se sentindo melhor, Niltinho? Tô. Então tá, joia. Muito obrigado, qual que é o seu nome? O meu nome é Lúcio. Lúcio, muito obrigado. Imagina, a minha conta é 726, tá? Tá bom, quanto que é? O atendimento ficou $1,000. Que isso? Eu preferia ter morrido. Não, que isso? Deus me livre. Opa, Deus me livre. Cadê o SUS, mano? Meu amigo, isso aí machucou, hein? Tá caro. Ave Maria. Ó, esse dia eu vim aqui, eu deitei aqui nessa cama e falaram que não cobrava muito caro assim não, viu? O SUS funcionou esse dia aqui. Que isso. Desde quando eu passei aqui no teste da MS aqui, é o mesmo valor. Não sabia que tinha mudado. Ah, então quer dizer que é o senhor que comanda aqui os dinheiros, né? Não, que isso. Que é isso? Qual tecla eu mentalizo pra transferir pro senhor, moço? Pra transferir, você precisa entrar no seu aplicativo aí da Nubank, colocar o número da minha conta 726 e embaixo o valor e depois transferir. Meu amigo, é Niltinho o nome dele, né, Eduardinho? É Niltinho. Ô, Niltinho, acabei de te conhecer, mano. Ainda bem que a gente não é tão amigo, senão eu te emprestava dinheiro, mas já que não somos tanto assim, né? Certinho. Obrigado, viu, Niltinho? Melhoras pra obrigado, você aí. Tá obrigado. Onde é que eu compro o celular? Vamos lá, Eduardinho. Você pode entrar em alguma loja de departamento. Tá bom? Obrigado, seu médico. Imagina, que isso. Alguém mais precisa de atendimento? Tudo certinho? Eu não. Eu não tenho nem celular. Não tenho nem celular. Obrigado, Lúcio. Obrigado, seu Lúcio. Melhor, vocês aí. Cuidado. Obrigado. Opa, obrigado. Cuidado com essas mãos aí, viu? Pegando nos. Tô vendo. Meu amigo, foi caro o negócio aqui, né? Facada, rapaz. Não, uma facada não é machucada. Opa, e aí, Lúcio? Ele veio junto. Opa, tudo bem? O que é que tu quer, moço? Tu quer mais dinheiro? Não, eu tô acompanhando vocês na saída do hospital. Sim, ô, Dordinho, ele tá só fazendo o trabalho dele, mano. Para. Ah, eu preciso comer alguma coisa. Peraí. Obrigado aí. Obrigado aí, seu médico. Muito obrigado. Muito obrigado. Cuidado aí. É Lúcio. Ô, Dordinho. Tá mais pra ladrão, Lúcio. R$1.000 pra arrebentar. R$1.000, cara. R$1.000, vou ter que trabalhar limpando aí a rua pra eu conseguir. Mão, o Eduardinho falou pra você já do esquema. Ele me manteve informado aí, né? Falou? Então, a gente tem que... Temos que cuidar, ver como é que nós vamos fazer isso aí, mano. Pô, mano, a gente tem que... Ou a gente entra numa gangue já por aí, ou a gente faz a nossa, tá ligado? Cara, eu não sei, velho. Eu não sei também, mano. Como é que nós... Poucas Como que a gente vai fazer isso aí? A gente tem que descobrir, tá ligado? Onde é que a gente tá indo?